si va va. Amigo Pumba, ai babá, vou te contar, Timão. Essa música sempre me toca lá no fundo. Eu sei, Pumba, mas chega disso. Ô, Timão, tá fazendo o quê? Eu estou avançando até a parte em que nós aparecemos. Pode pular o filme. Pelo contrário, meu porcoso amigo, eu estou com controle. Mas todo mundo vai ficar perdido. Temos que voltar logo pro começo da história. Não aparecemos no começo da história. Aparecemos sim, o tempo todo. É, mas eles não sabem disso. Vamos contar pra eles a nossa história? Oba, eu tive uma ideia. Por que a gente não conta a nossa história? Tá aí, gostei da ideia. Uma visita aos bastidores, levá-los para trás da cena, para uma visão reveladora e íntima da história por trás da história. Porque eles não sabem como a gente podia estar lá sem eles saberem que a gente estava lá, morou? Tirou as palavras da minha boca. Quer dizer que vamos voltar ao começo, é? Oh, não, Pumba, não. Muito antes disso. Vamos para antes do começo. Vocês pais vão entender. Vocês têm uma filha... Uma adorável menininha que se espelha em vocês e os adora de um modo que jamais teriam imaginado. Eu me lembro como sua mãozinha se encaixava dentro da minha, como adorava se sentar em meu colo e encostar sua cabeça no meu peito. Dizia que eu era o seu herói. Até que chegou o dia em que ela quis usar brincos e pediu para levá-la de carro até uma esquina antes do cinema. Em seguida, começou a pintar os olhos e usar salto alto. A partir desse momento, você fica em constante estado de pânico. Se preocupa com que ela saia com o rapaz errado. O tipo de rapaz que quer apenas uma coisa. E você sabe exatamente o que é essa coisa, porque é a mesma coisa que você quis nessa idade. Aí ela envelhece um pouco e você para de se preocupar com o rapaz errado... E passa a se preocupar com o rapaz certo. E esse é o maior medo de todos, porque aí você a perde. E no instante você se vê sentado sozinho numa casa grande e vazia, com arroz no seu smoking, imaginando o que aconteceu à sua vida. Uma garota. Errado. Eu não posso fazer ninguém se apaixonar, lembra? Mas, gênio, ela é esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Mon ami. Que bella! Deixa eu ver, eu vou colocar aqui. Iguaizinhos. Tá bem. Pode começar, lindinha.
Com vocês, meu verdadeiro amor. Meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Eu também te amo. Ele vai casar comigo. Não sabe nem pra onde ir. Se alguém não aponta a direção, me liga, nunca se encontrar. Será que ele vai perceber que pode sempre no lugar, deixando o ódio se esconder? Talvez se nunca mais tentar. Você quer se casar comigo? Claro. Viveram felizes para sempre. Ainda estão aí? Já acabou.
Desliga a televisão.